Fala aí pessoal, beleza? E hoje nesse vídeo eu vou falar sobre dispositivo de expansão. Tô instalando um Eugene 60.000 BTUs, tá? E uma coisa que eu tinha dúvida lá no começo era como fazer a instalação do dispositivo de expansão. Todo mundo falava que tinha que ser seta pra lá, seta pra cá, como montar. Então tô fazendo esse vídeo descontraído pra você que tem dúvida de como que faz o dispositivo de expansão. Fizeram por mim lá atrás e hoje eu tô fazendo por você que tá assistindo esse vídeo que não sabe como montar o dispositivo de expansão. Bom, vou fazer um vídeo bem detalhado aqui, tá ok? Então o dispositivo de expansão, ele vem duas porcas, tá ok? Eu já fiz até o flange, tá? Vem, na verdade, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E pode vir até mais uma dessa daqui, pessoal. Só que é o seguinte, se for duas peças, você tem que se atentar se seu equipamento for quente e frio. Se ele for quente e frio, vai entrar um dispositivo aqui e outro aqui. Lembrando uma coisa muito importante, é que é o seguinte, se quando você for instalar o dispositivo de expansão, a setinha aqui, ó, vamos ver se eu consigo pegar aqui, ó, a seta, ó, peguei, opa, focou. A seta, ela tem que estar direcionada para o evaporador, tá ok? Porque o fluido ele sai direto da condensadora e expande pro evaporador, tá ok? Então seta pro evaporador. Eu vou mostrar como é que faz a montagem desse dispositivo de expansão. E para fazer a montagem é muito simples, tá? O dispositivo de expansão tá aqui, tá ok? Esse aqui, ó, a numeração dele é a numeração 100. Vou ver se dá para focar. Tá ok? Então, o bujãozinho, vamos bem dizer dessa maneira, ele vai seta para o evaporador, que é a saída do fluido. Então, ele vai aqui do lado esquerdo, tá ok? Aí, ó, a gente pega, coloca o dispositivo de flange. Como a minha máquina aqui, ela não é quente e fria, então eu não tenho outro dispositivo desse lado. Então, não vai nada do outro lado. Eu pego essa outra peça e coloco assim, dessa maneira. E aqui, dos lados vão entrar os flanges, tanto o flange que vem do evaporador, quanto o flange da saída do condensador. Vem cá. Ó, seta pro evaporador, tá ok? O fluxo do fluido refrigerante indo pro evaporador. Então, ó, eu montei o sistema de flange, tá ok? Eu coloco dessa maneira assim, ó. Ó, flange, aperto, manual. E o dispositivo de expansão vai aqui em cima. Lembrando, a seta tem que estar sempre pro evaporador. Sentido saindo da condensadora, tá ok? O fluido, ó. E a outra porca vai aqui, ó. Bom, agora a gente tem a porca que vem lá do evaporador de 3 oitavos. Então, o que, que eu vou precisar fazer aqui? Eu vou precisar só ajustar e ela vai cair assim, ó, dessa maneira. Bom, coloquei a porca de 3 oitavos aqui, ó. Junto que vem com o dispositivo de expansão, tá? O acoreito e o orifício, e eu faço o sistema de flange, tá? Eu tive que cortar o tubo para poder ajustar, para poder dar certinho o acabamento, tá? Após eu fazer o processo de flange, para ajustar o tubo, eu preciso fazer o quê? Eu preciso retirar o flangeador, tá? Dessa maneira, e eu venho aqui, ó, ajusta o tubo, ó, para poder entrar o dispositivo, tá vendo? Dessa maneira, ó. Bom, aí depois é só fazer o aperto, tanto com a manual, tanto com a chave. O aperto aqui, ó, que vai direto na porca do condensador, um aperto sempre considerável. Tá? Pessoal, esse vídeo é para ajudar você, tá? Lá atrás eu tinha dúvida e eu vi um vídeo, me ajudou e eu tô passando minhas informações para vocês, tá? Um vídeo bem descontraído para você aprender a fazer essa instalação, até porque antes eu tinha dúvida. E hoje eu consigo fazer numa boa. Apertei e agora eu vou apertar a outra aqui, ó. Tomar muito cuidado para não dar vazamento de fluido. Bom, tá top. Esse vídeo foi um vídeo do nosso canal, um vídeo bem descontraído,
porque a gente precisa trocar conhecimento, informações, até porque quando a gente trabalha com ar-condicionado, a gente não consegue saber tudo. Cada ano que passa, cada mês que passa, a tecnologia ela vem muito mais avançada, então a gente nunca vai saber tudo da refrigeração. Então quando a gente consegue trocar esse conhecimento, facilita tudo que a gente trabalha no dia a dia, né? Então, para você que gostou desse vídeo, deixa o seu comentário construtivo, tá ok? Vou responder todo mundo e juntos somos mais fortes e pode climatizar.